É que tem uma anomalia na área que está drenando a energia de nossa rede. Encontre-a e livre-se dela. Sua chegada foi em boa hora. Esta noite os nobres estão reunidos para honrar a Grã-Magistra. Nossos espiões informam que a própria Elizande estará presente. Essas situações são oportunidades de pegá-la longe de sua fonte de poder. Vamos entrar na área pela entrada lateral. A frente está muito bem vigiada. Esta é a sua chance de eliminar a Grã-Magistra. Boa sorte lá dentro. Parece que a Vigia Crepuscular foi encarregada de manter a ordem durante a festa. Sugiro uma abordagem furtiva. Pelo caminho, você vai querer desativar os sinalizadores arcanos deles e impedir que as sentinelas acionem o alarme.
Ninguém pode passar! Terminou.
cidade está sendo purificada corretamente. Que bom! Cuidado aqui em cima. Ouvi falar de um conselho demoníaco, cujos membros energizam uns aos outros. É preciso quebrar esse elo. Explore a área e encontre um meio de separar os membros do conselho. Divididos, eles não têm chance contra você. Direto pro terceiro passo. Lucro.
será? Avisado.
bem até agora, mas precisamos garantir que você se misture aos convidados da festa. Eu vou melhorar o seu disfarce, infundindo magia latente nele para fazer você parecer um dos nobres. Bom dia. Honrarei o nome do meu pai. Falar com nobres tagarelas pode revelar quem é o espião. Só evite chamar atenção fazendo acusações impensadas.
Excelente. Agora que conseguimos a chave, devemos ter acesso ao balcão. Chegou o momento de dar um fim na Elizandi. Precisa sair tão cedo, Gran Magistra? Você espera que eu perca meu tempo de conversinha com nobres fúteis mesmo enquanto meus inimigos se aproximam? Olha ali, idiota! Não estamos sós! Impossível! Meus guardas jamais permitiriam tal intrusão. Mais um fracasso, Melandros. Esta é a sua chance de corrigi-lo. Livre-se desses forasteiros. Eu tenho que voltar ao baluarte da noite. Finalmente. Vai ser rápido. O vento corta até os ossos. Se vocês piscarem, sangrarão. Vocês não podem se defender do que não veem. Eu levarei vocês à sua morte. Vocês não podem se defender do que não veem. Sangrem pela Gran Magistra. Vocês não podem se defender do que não veem. Sangrem pela Gran Magistra. O vento corta até os ossos. Eu levarei vocês à sua morte. Elizandi, me perdoe! Nós podemos ter perdido a chance de pegar a Gran Magistra hoje, mas a hora dela chegará. Cedo ou tarde, acharemos outra forma de acertar as contas.